Fala galera, DR18Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Primeiramente, galera, queria pedir para vocês curtirem nossa página aí no Facebook e seguir a gente no Twitter, galera, para ficarem por dentro de todas as novidades do nosso humilde canal aí. Vídeos novos, lives, novidades do canal. A gente sempre posta por lá porque o YouTube muitas das vezes não avisa vocês, beleza, galera? Vamos lá, galera. Hoje vamos para mais um episódio aqui da nossa série de My Club, em busca do título da primeira divisão, mas tá difícil, como vocês viram aí no último episódio, caímos para a segunda. E estamos assim, galera. 2 vitórias e 2 empates. Complicado, hein? A gente vai ter que ganhar aí praticamente todas, deixa eu ver, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23. Podemos aí ganhar 2, 4, ganhar 5 e empatar uma, a gente já sobe pra primeira. Se nós ganharmos 5, permanecemos na segunda, mas é uma missão difícil, galera. Quero falar aí com vocês, galera, muita gente perguntando em dar live, galera. A minha internet, como a maioria dos inscritos sabe, mas eu vou explicar, porque tem alguns que podem não saber. Eu tenho 2 internets aqui em casa, galera. Uma boa, uma top e uma merda, que é a Oi. A minha top, ela tá funcionando de boa, mas não conecta com a PSN por nada, galera. Tem dia que ela não conecta com a PSN por nada. Desde domingo ela não tá conectando com a PSN. Assim que ela voltar a conectar, eu vou fazer uma live, galera, beleza? Nessa minha da Oi, não dá pra fazer live, galera. Fica uma merda, é só estresse, é complicado. Tranquilo? Então, galera, vamos dar uma cortada aqui no vídeo para não ficar muito grande, galera. Galerinha, achamos aqui o Will SJC. 791 pontos, vem de 4 vitórias consecutivas. Santista. Vai dar ruim, hein? Vamos ver aqui, galera. E, rapaziada, teremos uma novidade aí no canal em breve, galera. Pro mês de maio agora, teremos uma novidade boa aí para vocês também. Não posso adiantar muita coisa, mas vamos participar de um campeonato aí, galera. Que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito, galera. Em breve eu trarei mais novidades aí pra vocês, beleza? Ó, o Neymar dá pro jogo, ó. Mesmo por isso que eu deixei ele e o Bale no banco, ó. Um tá D, outro tá E, mas às vezes eles vêm assim, ó. Dá pro jogo. Vai pra cima deles, menino Neymar. Faz um tempinho que a gente não traz vídeo com Neymar e Bale, hein. Vamos lá, a gente tem que ganhar. Mas o amigo aí não é de bobeira. Pelo menos não parece ser de bobeira. Se classificou aí na PES League, ó. Bom. Então é isso aí, galera. E vamos pro jogo, galera. Galerinha. Estamos aqui no Nelsone Arena. Pra DR18 Gamer e Williams. William Tian. Vamos lá, temos que buscar a vitória, no mínimo um empate, para podermos sonhar ainda com a primeira divisão. E rolou melão, galera. Vamos lá para cima do Will. Vamos lá, Thiago Silva para Boateng. Boateng, Sérgio Ramos. Eita ferro, já começamos fazendo merda. Menino Ney, tá com muita vontade de jogar. Rivaldo, Sérgio Ramos. CR7, a bola não chega. Ele já lança ali. Sérgio Ramos para Neymar. Neymar não ganha. James Rodrigues. Ele tem um perigoso Ibrahimovic ali de centroavante na área. Neymar. Tocou errado. Busquets recupera. Busquets espera chegar. Dan pra Pepe. Ou ele tem o Pepe, né, pai? Já lança lá pro outro lado pro Mustafi. Mustafi tem liberdade. Tocou Bale. Boa, tá com muita vontade de jogo também, Bale. Oh, meu Deus. Messi já cortou ali. Ele deu o carrinho. E aí, a chuta pra frente. Aí, a Touré, Sterling. Pepe, né, pai? Boa, Thiago Silva. Ah, Messi, você não pode errar esse espaço, meu filho. Lançamento pro Ibra. Ainda bem que a bola saiu, porque tinha um lá em cima, ó. Sozinho, certamente ele ia cruzar essa bola lá pra cima. Não podemos dar mole aí pro Will. Ele quer a 5ª vitória consecutiva, nós não podemos deixar. Bolão de Cristiano Ronaldo pra Gareth Bale. Bateu pro gol, tira o goleiro. Sobrou ali pro Neymar. Neymar cruzou pro Cristiano Ronaldo. A zaga tira. Messi recupera pra Neymar. Neymar. Messi passou. Impedido, mano. Impedido por um pouquinho.
Hoje o Cristiano Ronaldo tava impedido mais ou menos assim, não deram? Graças ao Deus, né? Vai, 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 Sérgio Ramos. Boa! Ah, Rivaldo, domina essa bosta! Menino Ney. Ele tá recuando, ele sabe que o menino Ney é perigoso. Rivaldo, Messi, Rivaldo, Cristiano Ronaldo, Bale. Ah, não chegou, mas Bale recupera. Bale recuperou, já cortou. Tem espaço, ele vai achar que a gente vai cruzar, mas a gente não vai. Ah, queria só um espaço pra chutar, mano. Olha só aí, Ibrahimovic perigoso. Somar você, Boateng. Somar você, Boateng. Ah, Boateng. Sterling. Sobrou ainda pro Ibra. Boa! Bola ainda bateu ali no Sérgio Busquets e sai. Escanteio pra ele. Perigoso demais porque ele tem um Ibra ali na área. Mas nós temos ali o Pepe, Pepe, né, pai? Que tira dali. Sobrou. Bola bate ali no Messi. Quase matou o Messi. Caraca, ainda conseguiu, mano. Vai, Rivaldo. Ah, Rivaldo. Cruzou pro Ibra. Ferrou! Sterling. Na medida. Era pra fazer o gol. Fica mais fácil atacar. Tá difícil, cruzar, galera. Tá jogar, difícil. Buffon cobra o tiro de meta lá pra frente, procurando um mito CR7. Rivaldo. Pra Neymar. Neymar. Pra Cristiano Ronaldo. Ele consegue recuar ali pro goleiro. Cristiano Ronaldo recuperou. Mano, que cagada que ele deu agora, mano. Vai, Neymar. Ah, mano. Vai, Neymar. Vai, Neymar. Ah, não deu. Vamos lá, não podemos dar mole pra ele, não. Na bola. Ai. Agora vai na bola. Isso, Rivaldo. Isso que eu quero, Rivaldo. Isso que eu quero. E aí, pra James. James ali, um bolão. Cruzou pro Ibra. Pra fora. Gente, esse Ibra não tem como marcar, mano. Tem que evitar deixar cruzar, mano. Pera aí. Deixa eu colocar uma marcação aqui, cara. Pepe aqui no Sterling. E o Sérgio Ramos nesse... doidinho ali, promise. Pra evitar pelo menos esses cruzamentos, tá? Vamos lá, Buffon, pra frente como sempre, procurando o CR7. De cabeça pro Messi. Messi pro Bale. Bale pro CR7. Que tocou pro Neymar. Que arruma um espaço. Quer espaço. Quer espaço, mano. Ele não dá espaço, ele marca muito bem. Vai, Pepe. Pepe é Pepe, né, pai? Boa. Busquets. Rivaldo. Pra Cristiano Ronaldo. Tentou o passe pro Messi ali, mas ele tava marcado. Tocou pro Ibra. Boa, Boateng. Jogo muito truncado. É nossa, essa aí é nossa. Boa. Bale. Pega ali pra fazer a cobrança. Pro Messi, não. Calma, calma, Thiago Silva. Tá só. Recua lá, recua. Boa. Pra Buffon. Que zera pra frente, sempre procurando o Cristiano Ronaldo. Que toma uma joelhada na coluna e não é nada. Messi. Rivaldo. Bale. R7. Já passou, cortou pra dentro, arrumou o espaço, bateu o Buffon! Em cima do Buffon, mano. Vai, Pepe, somar você. Isso, Pepe, Pepe, né, pai? Boa. Vai, Cristiano Ronaldo, meu Deus, gente, Cristiano Ronaldo passou da bola. Não, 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 foi totalmente errado. Sérgio Busquets, Rivaldo, Neymar, Cristiano Ronaldo. Parei, bateu o Buffon, tira, Buffon, milagre! Ai, é dele. Que isso, mano. Não podemos perder esses gols. Não podemos perder esses gols. O Buffon fez um milagre ali. Ele tá controlando lá o Ibra. A gente adiantou o Thiago Silva ali já pra isso, pra ele não conseguir fazer essa tabela. Mas passou. Vai tocar no goleiro, eu pego. É nossa. Somar você, Pepe. Somar você, Pepe. Boa, Pepe. Teve visão de jogo, mas... vamos, time. Vamos, time. Ele vai lançar lá no Ibra. Boa, Boateng. Veio. Messi. Ah, Messi, Messi, Messi. Tá perdendo uma bola que não pode. Vai, Pepe. Não deixa ele cruzar, não. Isso aí. Isso aí. Não pode deixar ele cruzar. Vai, vai, CR7. Só mais você, CR7. O ruim é que é o Pepe que tá ali marcando. Vamos arrumar um espaço pra bater pro gol em cima do Buffon de novo, mano. Vai, Busquets. Ninguém ganha do... era uma bola bem difícil. Só mais você, Sérgio Ramos. Boa. Boateng, zera. Isso, mais seguro. Vai, Rivaldo. Vem, CR7. Não chegou. Yaya, o Ibra. Passou do Thiago Silva, mas Pepe é Pepe, né, pai? E zera pra frente. Bola pro mato que o jogo é de campeonato. Sérgio Busquets pra cobrança do lateral. Deixa ele cruzar, não. Deixa ele cruzar, não. Aqui é Boateng. Isso aí. Rivaldo.
E acaba o primeiro tempo, galera. De zero pra gente aí, zero pro William. William Sten. Então vamos lá, galera. Pois salve, galera. Vamos lá pros salve. Um salve pro nosso inscrito aí, Léo Baioco. Salve, salve, meu amigo Léo. É uma honra aí ter você como inscrito, meu brother. Um salve aí pra nossa amiga Ana Tutoriais, galera. Ana Tutoriais tem canal aí também. Vale a pena vocês darem uma olhada no canal da amiga aí. Ana Tutoriais, top demais. Um salve pro nosso inscrito Richard Dias. Muito top o canal do amigo aí. Um canal não, desculpa, galera. Muito top aí o nosso inscrito aí. Tá sempre acompanhando nossas lives, nossos vídeos, tudo aí. Salve, salve, meu amigo Richard. E um salve também aí pro nosso inscrito e tem canal também, é parceiro Zoeiraland, galera. Zoeiraland também, canal muito top. Vale a pena vocês darem uma olhada aí no canal do mano Zoeira. O nome já fala tudo, o canal é de zoeira, vocês vão rir muito, galera. Vão rir muito, garanto vocês. Então, galera, vamos ver aqui se a gente pode fazer alguma coisa. Podemos botar o Higuaín, mas daqui a pouco. Então é isso aí, galera. E vamos pro segundo tempo, galera. E... rolou o melão pro segundo tempo, galera. Ele já chega lançando ali. Boateng, Thiago Silva, Messi. Eu particularmente prefiro atacar para esse lado. Cristiano Ronaldo não conseguiu chegar, mas nem ele acreditou que ele ia chegar primeiro. Bale pro Cristiano Ronaldo, pro Rivaldo. Um toque por cima pro Cristiano Ronaldo. Pepe, mano. Pepe tirou ali. Só mais você, Sérgio Ramos. Boa, Rivaldo. Cristiano Ronaldo. Oh! Que isso, professor. Que isso, professor. Ali não tinha nem vantagem, meu irmão. Não tinha nem como ter vantagem nada ali. Boa, Sérgio Ramos. Ah, Rivaldo. Ai, merda. Vai, Sérgio Ramos. Boa, Rivaldo. Neymar. Cristiano Ronaldo. Pro Neymar. Vamos ganhar. Vamos ganhar. Boa, Neymar. Ganhou. É mito. É mito. Ah, sobrou pra ele ainda. Chuta, meu Deus. Vai, Rivaldo. Ganha, Rivaldo. Ah, Rivaldo, porra. Caralho, Rivaldo. Tá muito ruim, Rivaldo. Boa, Neymar. Isso aí. Tocou pro Messi. Messi. Pro Cristiano. Pro Neymar. Neymar pro Cristiano Ronaldo. Ajeitou pro Bale. Tira, Buffon. Mais um milagre de Buffon, mano. Caralho, o Buffon dele tá empolgado. Vai, Rivaldo. Isso, Rivaldo. É isso que eu quero. Pepe é Pepe, né, pai? Que é assim. Jeito Pepe de ser. Cortou pra dentro. Quer arrumar um espaço. Caraca, ele marca muito. Calma, Boateng. Calma. Isso, boa. Vamos lá. Pro Rivaldo. Rivaldo pro Messi. Messi pro Neymar. Neymar tentava o passe ali pro Cristiano Ronaldo. Não conseguiu. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Boa, ainda bem que eu saí goleiro e voltei, mano. Vai, Buffon. Vem, Cristiano Ronaldo. Boa. Pro Messi. Pro Bale. Pro Messi. O Rivaldo. Pro Messi. Arrumou. Meu Deus, tá difícil. Tá difícil de conseguir chutar essa bola no gol, mano. Vai, Cristiano Ronaldo. Vai, Bale. Ah, mano. É nosso, é nosso. Saímos. Já amarelamos o Pepe ali já. Amarelou o Pepe. Vamos partir pra cima dele. Cara, vamos tirar aqui o Rivaldo, porque o Rivaldo já tá na merda, mano. Vou botar o Toni Kroos aqui. A gente coloca o Toni Kroos de meia de ligação. Rivaldo cansou. Ele também tá mexendo ali, vamos ver o que, que ele vai fazer. Os jogadores estão se movimentando no banco de reservas. Eu acho que só a gente mexeu, acho que ele não mexeu não, deve ter mexido na tática. Tá certo pelo chão de vai, Messi. Vem, Kroos. Tá com sangue novo, Kroos. Busquets. Pepe. Kroos. Messi. Falta. Quem foi? Quem foi que bateu? Amarelinho pro Yaya. Vamos bater essa bola no gol, mano. Bater essa bola no gol. Vamos lá. Porra, bateu no cara ali, mano. Porra, que merda. Buffon. Vai, Sérgio Busquets. Somar você. Boa. Vem, Cristiano Ronaldo. Deixa eu tocar, não. Isso. Faz ele sair no chutão. Vai, Boateng. Ai, caraca, tava sozinho, mano. Nem eu acreditei que eu tava sozinho. Se soubesse, dominava essa bola. Boa, Kroos. Aí, coloquei você pra isso. Boa. Boa. Ah, mano. Eita, ferro. Ah! Errou!
Ah, pra fora! Cara, que eu juro que eu vi gol, mano. Caraca, 70 minutos, galera. 0-0. Jogão, jogão. Kroos, Messi, Bale, Cristiano Ronaldo. Pro Bale de novo. Tem liberdade. Tem liberdade, Gareth Bale. Cruzou pra área. Sai bola, sai bola, sai bola, porra. Não saiu. Boa, calma, Messi. Melhor do mundo. Melhor do mundo é o Cristiano Ronaldo, pô. Ah, mano. Boa, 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 boa. Ai, no último passe, mano. Que isso, cara. Busquets. Vamos lá. Sobrar você. Boa. Pegou. Ah, não. Fez o lançamento. Ah, não. Errou. Pra fora. Caralho, mano. Ainda bem que ele não ajeitou o corpo, mano. Ele tinha tempo pra ajeitar o corpo e bater. Vai, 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 Cristiano Ronaldo. Vamos, time. Esse jogo aqui, se alguém fizer um gol, ganha, cara. E tá mais pra ele, mano. Ah, Pepe, pensei que ia pegar, Pepe. Ah, Buffon, boa! Se o Buffon dele faz milagre, o nosso também faz. Cara, só dá o cara, mano. Só dá o cara! Tira, Pepe! O que eu fiz, mano? O que, que eu fiz? Falei, né? Zera pra frente, ele tá zerando tudo e tá dando certo, mano. Calma, time, vamos acalmar. Vamos acalmar. Vamos acalmar. Oi! Porra, juiz, tá na hora de tu expulsar. Ele tá batendo pra porra, mano. Que isso? Mais uma amarelada aí. Vai, Toni Kroos. Bateu pra área. Vai, Bale. Vai, Bale. Ah! O Buffon dele tá empolgado, mano. Vai, Pepe. Vai, Pepe. Boa, Pepe. Busque. Boa, mano! Insinha. Boa, Thiago Silva. Vem, Bale. Ronaldo. Bate pro gol. Caraca, doido. Que isso, mano? Vai, Sérgio Ramos. Boa, Busquets. Caralho, mano. Ele botou o time recuado ali, mano. E saindo pro contra-ataque que tá foda. Peraí, peraí, professor. Peraí, tu tá de sacanagem, mano. Tu inventou o que aí, meu irmão? Tu inventou o quê? 88. Agora ele botou o time todo pro ataque. Se a gente pegar um contra-ataque, mano. Agora é hora de a gente encaixar um contra-ataque, mano. O time dele tá todo pra frente. Também vai ser difícil parar ele aqui. Vamos lá. Ah! Boa! Vai! É agora! Ah! Dá vantagem, mano! Porra, isso que eu fico puto, cara! É pra... Porra! Dá vantagem, meu brother! Que isso, cara? Porra, ia parar na cara do gol, mano! Santos tem um jogador a menos. Porra, vai pra porra, gente. Ele tem velocidade, sabe driblar, sabe jogar, logo acaba sendo muito visado, acaba recebendo. Porra, me ferrou, mano. Quase tirou a bola do estádio. Fez o passe por entre os zagueiros. Faz Kroos. Faz Kroos. Porra! Saí, caralho. Acabou, juiz. E acaba o jogo, galera! Porra! Que jogo, meu irmão! Que jogo! Kroos é o nome dele, mano! Entrou no lugar ali do Rivaldo. Vou mostrar só o gol do Kroos, cara. Permitiu que eles fizessem muita pressão já na Caraca, mano! Que isso, o juiz ainda garfou a gente naquele lance lá, cara, da expulsão, mano. Pô, expulsava assim depois, mano. Pô, ia parar na cara do gol. Aí, nesse lance aí, ó. Neymar colocou o Cristiano Ronaldo na cara do gol. Ele me para pra expulsar o Messi, o Pepe. Aí, ó. Último lance do jogo. Uma embolação ali, Cristiano Ronaldo pra Kroos. Kroos pra Cristiano Ronaldo. Deu embolação ali, sobrou pro Kroos. E ele bateu no canto. O gol da vitória no Hulk. Último minuto, mano. Que isso, que jogo, William. Que jogo, William.
Parabéns aí, meu brother. Parabéns, joga muito. Joga demais, meu mano. Joga demais, joga muito. Parabéns mesmo, meu brother. Ganhei na sorte mesmo desse último lance. E porque tu perdeu muito gol, meu brother. Porque tu perdeu muito gol. Caraca, mano. Que jogão. Que jogão. Então, nos mantermos vivos aqui ainda pra quem sabe conseguir o acesso pra primeira aí mais uma vez. Ou pelo menos se mantermos aqui na segunda, beleza, galera? Então, galera, é isso aí. Se quiserem ficar por dentro das novidades do canal, curta nossa página no Face. Siga a gente no Twitter. Os links vão estar aí na descrição desse vídeo, galera. Se gostar desse vídeo, deixa aquele like maroto. Aí, quebrou o Neymar ainda. Deixa aquele like maroto aí pra fortalecer, galera, que ajuda muito na divulgação aí do vídeo e do próprio canal, galera. Se é a primeira vez que tá aqui, gostou do nosso conteúdo aí, for acompanhar, galera, se inscreva e ative o sininho aí pra não perder nenhuma novidade, beleza, galera? Um abração e tchau, tchau, galera!